interessados no esporte em Salvador têm encontro marcado na Câmara de Vereadores. Sem despertar o menor interesse, ou pelo menos curiosidade, da grande imprensa esportiva baiana, aconteceu no dia 5 de dezembro, no Centro Cultural da Câmara de Vereadores de Salvador, o encontro Esporte em Debate, promovido pelo diretor-geral de Esporte e Lazer de Salvador, Theo Sena. No encontro, foi revalidada a política de desenvolvimento do esporte e lazer da cidade e indicada a criação do Conselho Municipal de Esporte e Lazer. Theo Sena também fez um breve balanço dos 8 meses que está à frente da diretoria. Eu acho que foi muito pelo pouco tempo que tem, mas muito pouco mesmo, para a necessidade que tem o esporte. Nós conseguimos em 8 meses trazer para Salvador 2 ginásios de esporte através do Ministério Público. Nós que não temos ginásio de esporte, somos ginásio pequeno, mas tivemos a garantia dele que nós vamos ter uma piscina olímpica, uma pista de atletismo, porque com a construção da arena para o futebol, simplesmente se eliminou esses empreendimentos que já tinham lá, mesmo de forma obsoleta, mas tinha, e infelizmente não se construiu outro, não teve uma contrapartida para o esporte. Mas nós conseguimos avançar muito, nós atendemos com um programa de educação esportiva, que é belíssimo, é o único do país que funciona nas escolas públicas municipais de forma itinerante. Quase 50 mil crianças, né? É um avanço muito grande. A rua de lazer, aconteceram 45 bairros diferentes, levando lazer, levando oportunidade de recreação para as crianças. Eu acho que foi um avanço. E principalmente, construímos um documento que apresentamos ao prefeito de proposição para uma política pública de esporte. É um avanço? É. Agora, é muito pouco. Nós precisamos, junto com todos, construir muito mais e tentar construir um momento novo para Salvador. Porque, infelizmente, hoje, a perspectiva é muito difícil. Na oportunidade, também foi oferecido o prêmio Amigo do Esporte a personalidades que se destacaram no apoio e promoção do esporte na cidade.